Forsaken. Exato, galera. Forsaken. É isso. Bora jogar Forsaken. Vamos ver. Meu Deus, M4. Cara, continua indo atrás do Guest no 36. Meu Deus. Meu Deus do céu. Tá, eu admito, tem algumas pessoas ruins e boas no Forsaken. Mas esse cookie de M4 é M4. Perder aí é sacanagem. Mas tá bom. Chega de dançar, chega. Agora hoje eu vou ir de 1x1. Tá, só vamos jogar essa partida primeiro. Aquela é M3 da Verônica. É o Slash. Meu Deus. Nossa, F. Tem que esperar, né? Que o joguinho aqui, né? Gente, sabia que todas as baratas têm asa? É só as pequenas que não, porque ainda não desenvolveu as asas. Meu Deus. Carrega. Antes que ele venha. Calma aí, gata. Calma aí. Pensei que o meu spray tinha destruído. Eita. I am Fire Jason. Eita. Menos um. Menos um pra contar a história.
Não me atrapalha. Maluco. Meu Deus. Olha a minha malícia, cara. Mais um vídeo que vai demorar pra caraca pra eu conseguir malícia suficiente. Com certeza mais um vídeo. Aí, vai ser um X1, uma colher. Foi mal aí, gente. Foi mal. Bora jogar de Verônica de novo. Vou deixar aqui meu spray por enquanto. Tô vendo nenhum lugar bom, né? Esqueci até de apresentar minha gatinha aqui no canal. A Área. Quer dizer, gatinha não, gatona. Sim, é uma gata, não é uma mulher, não. Pra quem tá me zoando, cala a boca aí, hein? Sem ofensa. Caraca, até esqueci que era o nome. E esses dois geradores era verdadeiro que eu fiz. Ah, cara, cai fora! Vai caçar o marido, cara. Você não tem mulher, não. Mano. Meu Deus. Só foca em mim, cara. Eu consigo. Eu consigo. Ué. Não era aquele tempo? Ué. Ah, esse jogo só deve estar zoando. Ó. Cara. E eu? Ah, vou conseguir. Vou conseguir, o tempo era falso. Na moral, esse Noli é muito chato. Não sei pra que esse killer foi ser lançado no jogo. Ai, tem chance de ser eu. Tem chance, mas a chance é bem pequena. Mas bem pequena mesmo. Acho que não vai ser eu. Não, vai ser eu. Com certeza vai ser eu. Pensamento positivo.
Tô cuidando aqui da minha gatita. É a área. Ah, não sou eu. Eu imaginava que não seria eu. Então, vou colocar sprayzito aqui. Que mama ali também. Ele tá aqui em algum lugar. Tudo aqui. Ah, ele tá aproveitando, né? Já vai completar ali o gerador. Por enquanto eu vou treinando aqui minha jogabilidade com a Vi, mais conhecida como Verônica. Pera aí, não vai falar que tem como. Será que tem como ficar em cima do carro? Eu tenho que acertar o carro primeiro, né? Pera. Acerta o carro. Burrito. Peraí, não é mais fácil fazer isso. Eu acho que tem como. Pera. 10 minutos, cara. 10 segundos. Eu acho que tem como, só que tá escorregando. Porcaria. Tá, o importante aqui vai ser eu agora. E como eu disse, eu tô com a skin X1 uma colher. Porque sim, é isso. Com certeza, se o killer não estivesse a AFK, eu não ia fazer tanto gerador assim. Foi. Uma colher, sendo que tem 2 colheres. Que isso? Nossa. Ai, para de bugar. Matei. Bora, só falta mais alguns. Isso é você, porque aquele Shed tá de sacanagem.
Vem aqui. Depois eu vou focar no Shed, porque olha como tá o Shed. Tá, agora não tá mais de sacanagem. Vem aqui, Shed. Não, bonzão. Vai. Aqui no luto. Não se acertasse. Vem falar teu foco, foco mesmo. Meu Deus, para de bugar. Nossa senhora. Agora 2 Verônica. Uma deve estar por aqui, ali. Vacilou, hein, minha filha. Não, não, não. Não vai rolar. Bora aí. Tá bom. Se eu dormir, os outros no foco. E foco também. Eu tinha matado! Ah, não, eu tinha ganhado. Eu ganhei. Eu ganhei. Não adianta, eu ganhei. Eu ganhei. Jogo que não valeu que eu não ganhei. Mas eu ganhei. Esse cara sabe dançar.
É minha gatinha tão fofinha. Gatona, quer dizer. Tem gata de... Ah, não. Sai! O Tuzai vacilou demais.
Ah, e outra, eu encontrei mais um bug. Quando eu tinha ganhado de kill, o jogo não aceitou. Tipo, não apareceu a tela de vitória. Sim, outro cenário, nada a ver com a tela de vitória. Só foca, mano. Outra, ainda por cima eu tô sem spray. Melhora tudo. Caraca, valeu demais. Sai daqui, gata. Não me atrapalha. Eu sei que você quer carinho, etc. Na moral, sai daqui. Ô, Kilo. Vou colocar aqui mesmo. Que fofinha. Te amo, meu amor. Em short eu vou mostrar minha gata. Oi. 6-7. Agora tem que saber qual spray foi. Six-Seven ali também tinha. Se você é uma criança adoidada de Six-Seven, saiba disso. Six-Seven é uma merda. Acabou os geradores, agora é só organizar os sprays. Vou colocar um aqui. Tá, um ainda tá lá em cima. Tá, coloquei um ali. Agora vou colocar lá. Lá. Vamos destruir aquele spray, aqueles dois, sendo que não destruiu isso. Eu não vou tentar entender. Vai saber, né? 3 minutos. Não, 30. Meu Deus. Agora, gente, e definitivamente eu vou ficar treinando de Verônica. Quando conseguir M4 de Verônica, eu vou ir pro Oportunidade. Quando conseguir M4 de Oportunidade, eu vou ir pro Dúcica. Esse é meu objetivo. Quando completar o Dúcica, meu objetivo vai ser concluído.
Quer dizer, não concluído, porque ainda faltam Nosferatus. Eu tô quase. Não, quase não, ainda falta. Caraca, valeu. Esqueci que eu tô de Verônica. Ainda ia falar que eu já ia ir lá pegar. Ó, vou dar uma dica aí como a sua vida está no Six Seven. Primeiramente, você precisa de um amigo. E aí, o seu amigo deve estar de slasher. E também não é só seu amigo estar de vida. Você tem que estar com um sobrevivente que tenha só 100 de vida. Easy. Driblar esse cara é easy. Enquanto ele não vê. Tá, completei.